sentou ali o homem. Já se apresentou aí, Márcio? Oh, oh! Então vamos embora tomar cerveja. Não tá bom hoje. Uma árvore aqui, o Márcio se apresentou lá. Primeiros concipal na maneta. Quando desci, ele roscou e já puxou a direção, não tinha o que fazer. Na largada já. Chegou a descer meio empinando pra baixo dele. Vai, vai, vai. Todos ilesos? Ele fez uma piruleta ali. 5 pila cada porta. O Adriel fez um whip na...
Tu acelera um pouco ali, ela joga. Olha, durou uma cruzada. Não pegaram, né, o Saracura dessa vez. Agora vai chegar nas partes de boa. Começa os morros. Divertido de não ficar empenhado. A trilha tá lisa pra caramba hoje. Bota liso, homem. Gabriel, tá vindo? Vai. O negócio é acelerar. Riozinho aí passando o lado. Sobe e desce terra. Ui, beleza. Aqui
Tu freia o detraio da frente e vai descendo, seja o que Deus quiser. Ô, tu por aí? Hã? Tu por aí? Tá limpa a lente? Quê? Tá limpa a lente? Uou! Desafio aí, ah, esse é legal. Deu descolado, né? Hã? Descolado na metade pra filmar. Ah, esqueci. Deixa eu subir primeiro. Vai. Fedeu, parou. Tem muita raiz. Né? Já entendi na primeira. Eu não consegui pegar embalo ali, começou a patinar. Troquei minhas pedras. Foi o tempo. Deitou a bexiga, velho. 10 mil anos depois. Vou esperar o outro vir. Que vai por a pedra. Lisa. Tem que murchar o pneu. Daí sobe mais. Não foi hoje. Uma descidinha boa. Monitor freio e a moto vai sozinha. E lá vamos nós. Peguei no flagra.
Deixa eu subir, daí eu filmo. Cansei. Casa raiz vai baixo. Tá bem, tira, vira o valetão. Lá embaixo já tá ruim de subir. E véi. Pensa num homenzinho que tá bufando com esse calor. Não, Matinho, fica, caralho! Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Homenzinho que tá bufando com esse calor. Não, Matinho, fica, caralho! A moto quis ir embora, me deixou. Oh, olha! Hã? Mas é uma danada! Achei que tava engatada! A moto quis ir embora! A moto ali, tava desengatada, a moto correu 4 metros pra lá! Ô, oh, mas que ali embaixo não tem como pegar embalo. Ihu! Podia ter, joga um pouco. E lá vamos nós. Que subir no grau. Viu? Quis vender uma moto com sem pneu. Hoje em dia não é mais como antigamente. Antigamente dava com o tanque cheio e com o pneu bom. Não, hoje tem que dar com o pneu burrão e tanque cheio. Meia, vai lá embaixo. Tem desvio lá embaixo, se quiser. Não. Eu já cansei na primeira tentativa. Não, tá bom. Nem diz o outro lá, tá bom porque tá ruim. Ia tá melhor se tivesse pior. Não, não. Quando o piá sabe o que tá fazendo, passa, mas você faz. Pode um pouco, tem que tirar, mas também. Fedeu o pneu. Tava aqui, bem aí com a moto, fui escorar aqui. Tava desengatado, foi parar lá. Atrapalhou a minha performance. Eu olhei pra trás, aqui eu apressei o passo.
parei, mas café na taquara por pouco. Mas eu também aqui embaixo. Tá louco, tá taquaredo aí, ó. Olha bem! É um roi. Como você chegou aqui? Desviando. Ô, água! Aceitamos? Ah, que bom. Ué, não consigo escorar minha moto aqui. Ai, ai. Menino, essa poça de água, ele deve estar vindo na capivara, vou pegar dentro. Capivaras do banhado. Verde, bastante água aquele diabo ali. A bica. Talvez tem um sapão ali. Sim. Tem que nada limpa. Ah? Pra botar em cima? Pra botar na frente. 60 por hora, então. Ô louco. Siga meus bons. Tirando as taquarinhas com o pescoço e tirando o telha de aranha também.
cansei. Lá embaixo já tá ruim de subir. E véi. Ui! Ai ai! Pensa num homenzinho que tá bufando com esse calor. Não, Matinho, fica, caralho! Ah, jurei que ia pegar mais claro. Ia ser um pialo bonito. Tantarras. Até o próximo vídeo!